Hoje estou aqui, eu vou trollar a minha amiga Camille pelo WhatsApp. Fala mais alto, ela não tá ouvindo. Hoje a gente tá aqui gravando. Fala mais alto. Eu vou trollar a minha amiga Camille. Olha aqui, ó. Essa daqui é a Camille. Ela tá trolando pelo WhatsApp. Não sei se vai... E eu falei assim pra ela, ó. Eu vou mostrar os áudios pra vocês, ó. Aqui é ela. E ela falou. Eu falei. Aqui. Olha a nova Adriana. Não, me disse se eu tá bom. Se eu tô bonito porque eu fiz isso no meu cabelo. Eu fiz. Peraí, eu fiz eu cortei o meu cabelo e eu usei óculos. Gente, é pelo editor, tá? É pelo editor, não que eu cortei mesmo. Ó. É pelo editor. Aí eu cortei o cabelo e pintei e eu preciso usar óculos. Aí eu coloquei ok e ela colocou. Eu achei muito bonita essa foto do teu perfil. Do perfil, não essa, tá? Aí eu coloquei. Do meu perfil, agora olha que eu te mandei. Me responde se eu tô bonita ou feia. Cara, tá mais ou menos. Mais ou menos? Isso não é, mano. Tá... Sério, eu tô com vergonha de ir amanhã pra escola e sabe, eles rirem da minha cara. Principalmente o Guilherme, que ele é o mais chato de todos, sabe que ele ri, né? Então... Mandei! Yes. Agora vamos ver se ela vai. E, gente, ela demorou pra responder. Ela deve estar pensando, tipo, muito. Deve tá mais ou menos, isso não é, mano. Tá... Sério, eu tô com vergonha de ir amanhã pra escola e sabe, eles rirem da minha cara. Principalmente o Guilherme, que ele é o mais chato de todos, sabe que ele ri, né? Então... Gente, depois eu vou confessar, tá? Que é uma trollagem, não... É o que ela vai cortar o cabelo e amanhã ia aparecer na escola. Não. E é pelo editor, se vocês quiserem abaixar o editor. O nome vai estar na descrição. Eu vou lá na... o nome vai estar aí na descrição do vídeo. Ela me mandou uma mensagem. Vamos ver. Vem comigo. Peraí que eu não tô aqui. Tá. Esse daqui é o editor, ó. Mostra a mensagem, depois a gente bota a coisa do editor. Aqui, ó, esse daqui, ó. Não vai depois o nome do editor vai estar aí na descrição do vídeo. Ela colocou. O Guilherme é um insuportável. Mas não na bola, vai, o cabelo é teu mesmo, ué? Ela acreditou! Tá, mas também tem a Ana, a Nicole, porque tu sabe que a Nicole, ela sempre... Tipo assim, pode ter uma foto bonita. Pode ter uma foto